5, 4, 3, 2, 1. Bom pessoal, estamos aqui em Santo André, no estacionamento. Bom. Estamos com modo 120 graus. Fala o que vocês acharam aí. 120 graus. Bom pessoal, agora nós estamos no modo. Com o estabilizador e com o ângulo a 120 graus, tá? Antes estava 170, vocês conseguem ver mais, só que eu achei a imagem muito distorcida, tá bom? E aí, com mangueirinha não, sem mangueirinha, né? É pessoal. Estamos aqui na altura do número 2150. A gente vai pra São Paulo, pra quem não conhece aqui, né? E pra cá a gente vai pegar sentido Mauá. Thank you.
Vamos ouvir um pouquinho da Sul América Trânsito. Curias, Costinha, Velha Sur, do Zacarias e o Mr. Bean, que tudo bem. Vida e lento trazem. Aí galera, cargão fechado, os alumínio, hein? Que coisa bonita. Estamos abrindo o corpo, fechando o nosso ponto de volta. Voltaremos com esse tema, destacando as mensagens e as inúmeras dezenas, centenas de mensagens enviadas até agora de pessoas que querem compartilhar quem é que faz rir em homenagem ao Dia do Palhaço. É, só para fechar essa hora, que horas são? Sim. Terence Hill e Bud Spencer. Falei logo na abertura, né? Eu estava entrando aqui, falei dos dois. Boa lembrança. Do Trinity, né? Trinity e o Bambino. O colega dele. O colega, eles faziam um rio com coisas incríveis, que era tapa na cara, sabe? Um abaixava, outro dava o tapa, não tinha isso? Era todas as brigas que eles tinham, que era uma repetição nos filmes. A gente pensa que não vai ter trânsito, um pouquinho tem. Que aqui é o semáforo, o tempo dele é... Deus mais, você vê que falei de coisas completamente distantes umas das outras, mas que tinham por objetivo final fazer com que as pessoas rissem. E a gente volta a falar disso já já na abertura da hora e falando também do detalhe do seu caminho até já. Na Rádio Sul-América Seguros Trânsito, a gente fica de olho no retrovisor. Uma dica aí, ó, pro pessoal que... Grupo Bandeirantes de pode usar aí, andar em várias vias da cidade, né? É essa rádio aí, tá? É essa rádio. E ela vai falando como tá o trânsito nas principais vias. Se você usar o serviço de voz deles e SMS, eles dão o caminho para você pegar e fazer, né? Principalmente para quem tem de carro, ajuda bastante. E um outro... A gente usa muito GPS, né? Mas ó, tem um programa aqui, chama Waze. Ligaram GPS, dados. Aí você pega e aciona o Waze. Ele já tá me dando que tem um radar à frente ali, né? Fechar ele. Aí você clica na vozinha aqui, ó. Chavantes. Olha lá, deu Chavantes. Um X, né? Perdeu rua daqui de São Paulo. Vai Chavantes com CH, o cavalão. Então aí você vai na palavrinha, né? Chavantes, 330 quilômetros distante aqui. Então vamos lá, tem rua Chavantes em Diadema também, Ferraz de Vasconcelos, Poá. Ó, ele já tá mandando eu, mas uma coisa legal dele, ó, é isso aqui, ó, ele... te dá a caminhos você configura ele te dá caminho para você desviar do trânsito parado, entendeu? Quando existe essa alternativa, é um negócio muito legal.
É. Só que eu não vou pelo caminho que ele tá falando. Eu tô ligando ele aqui só pra mostrar pra vocês aí, tá? Inclusive eu vou desligar aqui meu GPS e os dados aqui. Saindo bacana. Vou desligar ele. Olha lá, ó, tá vendo? Esse, ó, você tem um fluxo de carro intenso nesse horário e o semáforo fecha muito rapidamente. Eu acho que eu vou por aqui, parece que o trânsito tá legal. Por que que eu vou por aqui? Aqui eu vou sair na Anchieta e eu vou economizar um pedaço aqui do Rodoanel ali em São Ver... em Mauá. Eu acho que eu vou encurtar a distância, né? É isso aí. Vou por aqui, então vou pelo corredor ABD. Aqui nesse pedaço aqui mora meu amigo Nelson Volpiano. Trabalhou na Chrysler no Brasil. Tema de hoje do Retrovisor, hoje é o dia do palhaço e vocês vão pra gente quem é. Que a dona Anchieta não tem a trânsito, né? Esteli San Juan. Estou fazendo caminho rolando aqui pela Avenida Professor Luiz Nassi de Anhaia Melo em direção a Sapo Bento. Já vou me aproximando da estação Vila Prudente do metrô, desde que eu estou. Tem problema, tá?
vejo o caminho funcionando, Ronald. O Dimas lembra que nas madrugadas da Band tinha o gordo e o magro, e ele ria demais. Outro ouvinte lembra do Mazaropi, Outro ouvinte falando do Zé Bonitinho, outro falando da Cláudia Jimenez. Queja de Pirituba fala dos Três Patetas. Cacá taxista, ultimamente quem me faz rir muito é o Palmeiras, não sei por que, Cacá. Só se faz rir de alegria, né? Porque tá aí o título que não deixa mentir, né? Mais ouvintes mandando mensagens pelo WhatsApp, pelo 999-936-451. Centenas e centenas e centenas de mensagens. Muito obrigado a todos. Ouvinte. Cima lá, ó, é a Dona Anchieta. Pra quem não conhece, entre a Lareda Morena e a chegada da Avenida Brasil, com horror. E depois disso, continua. Aqui, se você continuar, né? Da 9 de julho com a cidade aqui. E muito desse trânsito está sendo seguro. O corredor ABD vai passar por Diadema. Vai cair em São Paulo novamente. E a sequência das avenidas com PC. Aí você pode pegar o Washington Luiz para ir para a Zona Sul de São Paulo. Todos os jardins até a altura da Grunilândia, depois melhora, volta, fica complicado na Colômbia, sentido da Paulista. Fala, pai, história de tocar a noite inteira acaba comigo. O cliente ontem ligou para mim. Era 4 horas da tarde. Tem como você fazer um transporte para ir para São Paulo? Falei, tem, lógico que tem, né? E aí eu peguei Pô, então 5h30 você encosta para carregar aqui. Aí a gente já vai para São Paulo. Eu falei, bom, 5h30, 7 horas da noite a gente terminou de carregar, pra ser bem demorado, né? Nem conto pra vocês que saiu 11h30 da noite. Aí eu tinha que chegar aqui em São Paulo antes de começar a restrição dos caminhões, que é 5 horas na marginal, às 4 na marginal Pinheiros, mas eu vim aqui no Ipiranga, área restrita, cheguei lá 4h30, 4h45. Ainda bem que é um local bem assim, ali na Bom Pastor, mas aí se carregou pela lateral, que é uma loja de esquina. Eu acho que eu não peguei nada. Era que foi 5h20, eu já tava ali na Avenida dos Estados. Aí vim pro estacionamento. Aí fui dormir. Ah, cegonha! Ó, pai, carrega. Na carretinha aqui.
Outro ali na... Dá pra carregar um na carreta. Outro aqui. Outro embaixo aqui, que é 912, 9 mil quilos. A carretinha dele parece ser bem, como não é... Não é guincho de plataforma, né? Deslizante. É pranchinha. Eita parada aqui. Maravilha. Tomara que seja só o excesso de veículo aqui. Ó. Ossos do ofício, né? Reclamar pra quê? Parece que o problema é aqui. Mas sabe por que que o trânsito para? Ó, dá uma olhada aqui, o pessoal. Os caras estão apavorados para entrar. Lá tá caminhando, ó. Os caras estão tudo apavorados para entrar. Você dá seta que você vai cair na pista daqui para facilitar pro cara. Um não dá espaço pro outro. Problema de educação apenas. Só isso. Olha lá o cara lá, olha lá. Dá um Oscar pra ele. Olha o taxista, mau exemplo aí. A mania dos motoristas de levar a sua vantagem. Vou falar. Acho que é assim em todo lugar do mundo, né? Um pouquinho pior no Brasil. Aqui a gente saiu no quilômetro 18. Não, 18 tava na frente, a gente ficou no 16. Vamos ver. São 16 ali. Que tem que ficar esperto, que ali, além da pista ficar estreita, é uma entrada importante, a Avenida Piraporinha ali. Você já tem que cair aqui na direita, na esquerda, né? Será que só eu que, por causa de ficar do lado de cá, falo que a esquerda é a direita? Várias e várias vezes a pessoa fala, vira à direita, eu viro pro lado do motorista. Ah, rapaz, não, entra aí, entra aí. Tá vendo o celular? Você tá vendo o celular? Ele lá tá parado também.
se dá pra vocês verem aí, ó, no retrovisor. O cara do golzinho vermelho lá travou tudo lá. Sabe onde que é a fábrica da Scania? Tá aqui, ó. Do ladinho da Anchieta. Ó, eu acho que é aí, né? Quando tá escrito Scania, é grande pra caramba. E você vê sair, brotar caminhão zero aqui, assim, ó. Qual? Aqui é a Carmanguia. Imaginando, eu venho aqui em São Paulo, aí tem vezes que eu pego aqui umas entreguinhas pra fazer aqui, fica 3 dias, 4 dias fazendo entrega aqui em São Paulo. Quando você tá chegando no quarto dia, você já tá sem paciência no meio do trânsito. Eu imagino esses caras que pegam isso aqui todo dia. Não digo o cara nem que trabalha no trânsito, eu tô falando ainda aquele cidadão que pega o trânsito para ir pro trabalho e para voltar do trabalho todo dia lá queimando 2 horas, 3 horas de combustível em alguns casos aí. Porque se saísse, fosse, chegasse, né? Legal, mas não é assim. Aqui é a entrada do Rosanel. Não pode dar bobeira aqui não.
se você passar direto a entrada do anel, na plaquinha ali, ó, última saída antes do pedágio. Aí o retorno é só depois do pedágio. E detalhe, lá no anel viário, lá em cima, lá na interligação da Imigrantes com a Imigrantes. Lá na área de descanso no Alto da Serra. E eu já dei essa mancada, hein? Só que não foi aqui na Anchieta, foi ali na Imigrantes. Passei meio distraído, quando eu vi tinha passado. Aí tava trânsito. E a loucura você pegar, parar no acostamento, engatar uma ré e voltar aí. 150, 200 metros. Mas a hora que esse rodoanel ficar o círculo todo pronto, eu acho que caminhão nenhum mais entra em São Paulo. Não porque o cara não vai querer entrar, mas eu acho que eles vão aumentar mais ainda a restrição para caminhões em São Paulo. Olha que legal, ó. Matando em bala da muriçoca aqui. O cara vê o Mercedes andando devagar e fala que o Mercedes não anda. Vai perder em bala, mas não perde a piada. Não dá espaço pro G10 entrar. Pessoal, aqui ó, você vai para Imigrantes. Baixada.
aproveitando o sol aí pra mostrar o para-brisa. Aqui, lembra aquele polimento, ó? Não funciona, tá? Ele funciona assim, você passa óleo, igual quando você joga água, assim, que ele tá molhado, ele esconde os riscos aí. Então, agora eu sei o que eu vou fazer pra tirar os riscos aí. Vou pegar R$400 e passar no para-brisa, assim. Ele vira novo. É o único jeito, tá? E tem evento lateral forte, rapaz. We'll be right back.